eu levei duas carguinhas de farinha pequena e dei três feiras para poder vender. Porque chegava lá, não tinha saída de jeito nenhum, o povo não perguntava nem se era para vender. Aí eu vendi uma cuia, duas, até três, aí guardava o resto para outra feira. Bem, paguei para levar lá para cima para outra feira que tem no Pirajá, no domingo, foi no sábado, a primeira vez que eu levei. Cheguei no domingo lá, foi do mesmo jeito ou pior, vim de negócio de uma meia quarta. Tornei a pagar o carroceiro para trás de novo, para trazer para outra feira, de segunda-feira, junto no Mercado Novo lá de cima. Botei, foi por felicidade lá, vendi. Bem, mas foi três feiras para vender essas duas, três quartas de farinha. E aí no fim vendi barato ainda para terminar, que já estava abusado. Eu digo, isso não é vida não, vendi. Hoje quem marca o preço é o comprador, que eu tô, já estou mais do que enfesado. Para cima e para baixo, pagando transporte sem vender a farinha de jeito nenhum. E o imposto? O imposto paga no chão, direto, todo tempo. Quem vendesse, quem não vendesse, era para pagar. Então eu digo, rapaz, como é que se vende sem, como é que se paga o imposto sem pagar? Deixa aqui, não tem conversa, botou, tem que pagar. Eita de mandioca, cotinguiba, que a farinha dá valor. Pra que mandioca, cotinguiba, que a farinha dá valor. Eu peço mandioca, cotinguiba, que a farinha dá valor. Pra que mandioca, cotinguiba, que a farinha dá valor. Pra eu pego no cantador e dou de baixo pra ripa. Mandioca, cotinguiba, quem foi de cotinguiba, de manda e fica em voo. Em talopo e topitone, quando eu vinha de bonão. Eu vim mais um cantador, dando de baixo pra ripa. É nas feiras semanais das cidades nordestinas que os produtos agrícolas encontram seu mercado natural. A farinha de mandioca, alimento básico da população, o pão do sertanejo, aí é comercializada quase sempre pelo pequeno produtor. Após armazenar a quantidade necessária à subsistência de sua família, é nas feiras que ele põe o produto à venda. O preço não apenas depende da qualidade da farinha, mas sobretudo da maior ou menor procura nos períodos de safra e entre safra. Devido à falta de um sistema regulador do processo de comercialização, o pequeno produtor arca com todos os riscos na venda de seu produto. Quando eu pego o cantador, vi o nome pro festivo e a mandioca cotinguiba, que foi do cotinguiboi, foi eu mais outro cantor. Vem só logo, clave, tome eu vim pro cotinguiba, eu vou pra cotinguiba, dou pra te mandioca cotinguiba. Que a farinha dá valor. Pra te mandioca cotinguiba. Que a farinha dá valor. Quanto mandioca cotinguiba. Que a farinha dá valor. Quanto mandioca cotinguiba. Que a farinha dá valor. E eu pegando um cantador, eu dou ele de baixo pra riba. Que a mandioca cotinguiba, quem foi do cotinguiba? Foi eu mais outro cantor. Quando nós vinha de bom, não passei em cotinguiba. Fui a cotinguiba, dou quanto mandioca cotinguiba. Que farinha dá valor. Quanto mandioca cotinguiba. Que farinha dá valor. Plantada a maniva logo após as primeiras chuvas, nos meses quentes que têm início em setembro, a mandioca não será colhida antes de 18 meses. Seu cultivo fácil não exige cuidados especiais e adapta-se a qualquer tipo de terreno. Daí porque tornou-se típica agricultura de subsistência. Herança dos indígenas, que dela conheciam todos os segredos do cultivo e da fabricação da farinha, a mandioca foi imprescindível à colonização do Brasil no século XVI. Bandeirantes e colonos dela se valeram num período em que era de todo inviável transportar mantimentos da Europa para as novas terras da América. Permanece hoje como alimento básico da dieta do nordestino, que planta, colhe a mandioca e fabrica a farinha, com métodos substancialmente idênticos aos já então empregados. Raspada a mandioca, ao pôr o reio na roda
os puxadores dão início à ceva. Presa ao banco, a bola ou caititu puxada pelo rei o tritura a mandioca que cai em forma de massa no coxo de apará. Da massa ainda no coxo, começa já a escorrer a manipueira, substância altamente tóxica. Retirar a manipueira da massa será a etapa básica no processo de fabricação da farinha e da goma. Neste caso, lavando-se a massa, obtém-se a goma por sua decantação no coxo que apara a lavagem. Retirar a manipueira da massa para se obter a farinha exige utilização da prensa. Já aceso o forno e eliminada a manipueira da massa, esta é levada ao coxo de peneirar. Uma vez peneirada, separando-se a crueira, a massa fina é lançada ao forno para torrar. Neste ponto, encerra-se o processo de aproveitamento da mandioca nas casas de farinha do Nordeste. Dela se aproveita a casca e a crueira como ração para animais e fabrica-se a goma e a farinha.
a manipoeira, que é ácido cianídrico, perde-se na falta de qualquer aproveitamento. Passei o dia todo e cheguei aqui de noite com fome, lascado de fome, e nem vendia farinha nem nada. E cheguei aqui abusado, eu digo, sabe uma coisa, isso não é vida não. Passo o inverno aqui trabalhando todo dia, de inverno a verão, não faço. Uma quarta farinha que leva para fazer uma feira, não vende, não tem saída, não tem preço. Mandei trazer de novo para segunda-feira, foi no domingo, que eu digo, paguei o carroceiro para trás, eu digo, dessa farinha para você me entregar mais na feira, de segunda-feira. Aí vim para casa, cheguei aqui, é negócio de 4 horas para 5. Quando foi na segunda-feira, foi que eu fui e vendi um homem lá, barato, para não trazer para trás de novo. Ou eu vendi barato, eu trazer para casa de novo. Aí foi onde eu disse, não é vida, não estava com vontade de me lascar no meio do mundo, em procura do Paraná, desse meio do mundo, ver se achava um canto melhor que... Aqui a gente morre de trabalhar e nada faz, não compra nenhuma roupa. Nem passar bem, não passa, passa mal, que são lascados aí. Eu não vou mentir, né? Eu te falar a verdade, que eu não gosto de cabra que conta uma coisa sem ser. Conta a verdade, né? Que morre, custa a morte, só conta a verdade. Processo familiar e de ajuda mútua, quando os lavradores de uma mesma fazenda ou sítio trabalham sem retribuição monetária, a casa de farinha, embora pertença às vezes ao lavrador que plantou e colheu a mandioca, nem sempre está em terras de sua propriedade. Neste caso, o proprietário das terras participará do produto final do dia de trabalho, de conformidade com os acordos de meia, terça ou parceria que tenha estabelecido com seu lavrador.